Gente, as tartaruguinhas. Sous les étoiles, à des années-lumière, soleil dans le décor, qu'il brille un peu plus haut, qu'il nous rappelle. Gente, estamos indo pra praia aqui com minha mochila gigante. Nós estamos indo pra praia pela primeira vez de ônibus. Meu Deus, a experiência. Não, primeira vez de ônibus não, porque eu já fui de ônibus, mas a primeira vez que eu estou indo pra Sarina de ônibus, porque pra Sarina é mais complicada, é mais longe de tudo. E aí hoje é domingo, hoje passa um ônibus específico pra Sarina, então estamos indo lá, tá? Vamos ver no que vai dar. Então, gente, eu esperava, assim, um ônibus decente, né? Mas não era um ônibus, era uma van. Mas não viu que era ônibus, que era um ônibus van? A gente perdeu o ônibus. E aí, próximo dia, só, tipo, 2 horas da tarde. Tipo, como eu falei, um intervalo de 2 em 2 horas. Gente, eu estava aqui no ônibus porque o brasileiro nunca desiste, né? Estamos indo pra praia 3 horas da tarde, é isso, tá? Gente, o brasileiro nunca desiste. A entrada ali... E vamos aqui para as Salinas. De novo, que eu já é a quinta vez que eu tô aqui, eu adoro esse lugar. Como é esse lugar, gente? Olha só, bem Caribbean. Nossa, tem até as coisinhas aqui. Olha. Gente, chegamos aqui nas Salinas. E é isso, tá? Deu tudo certo no final. A gente pegou um ônibus de 2h40 e chegamos aqui. Gente, antes que apague, deixei aqui minha marca na Salinas. Ah, très beau. Não dá pra ver muito de longe, mas deve dar pra ver. Eu só se pondo lá. Ainda a praia. Ainda a praia lá. Hayley, que se sai está se secando. Laura. Gente, eu queria ser ela porque ela é bilíngue. Ela fala espanhol e inglês como língua materna. Tá compreendo? É francês. É francês. Mas je dis que tu parles espanhol e inglês como língua maternelle. Ah, oui. Ela é bilíngue. É isso, a gente vai se secar pra ir embora, porque o último ônibus é 5h40. Já são 5 e pouquinho, não sei que horas são. E aí a gente vai estar se secando pra poder ir embora. Tá, mas foi legal o dia hoje, adorei. Gente, as tartaruguinhas! Indo pra água. Ai, meu Deus, que fofura! Gente, olha! Meu Deus, que máximo! Gente, olha! Meu Deus, que máximo! Gente, olha, depois a gente vê as tartaruguinhas lá indo pro mar. Agora o pôr do sol. Ai, gente, amo esse lugar. Martinica, amor e ódio. Mas, gente, as tartaruguinhas, gente. Vocês viram vai saindo, gente, as tartarugas. Lutando pra sobreviver, povo. Vai, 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 vai. Ai, gente, adorei.